adversário no corner azul, representando a Academia Fênix Muay Thai, Felipe Amaro. Acontece na divisão até 70 quilos. O árbitro responsável por esse combate será Abel Moraes. Yeah!
Thank you.
após três rounds de 2 minutos, os juízes pontuaram vitória por decisão unânime do corner vermelho. Quando tudo era um desafio, olhava.